Nós somos a pior geração de cristão de todos os tempos. Vivemos na pior geração de todos os tempos. Nós estamos vivendo uma crise aguda. Nós estamos a um fio de ver uma geração inteira entrar no inferno. Eu fui pregar num congresso uns tempos atrás, estava festividade, barracas e tendas e isso, aquilo. Eu comecei a pregação e disse: o que nós viemos comemorar aqui? Nós não temos motivo nenhum para festejar. Se o aborto está dentro da igreja, a pedofilia está dentro da igreja, o adultério, o divórcio e o segundo casamento estão na igreja. Se o altar tem sido um picadeiro, os pastores têm sido palhaços e os membros têm sido meros espectadores a serem entretidos.